E aí, pessoal, aqui quem fala é o Walkman66 e estamos aqui para mais um vídeo, e dessa vez aqui de Arrow.io. Estamos aqui para mais um vídeo da nossa série de jogos de Android. E bom, estamos aqui com Arrow.io, que dessa vez aqui vai ser mostrado todo o seu potencial fodástico. E bom, para começar, isso daqui seria um daqueles jogos da série IO, ou seja, você vai crescer de alguma maneira aqui nesse jogo, que é você upar pontos para os seus personagens, para você ganhar dinheiro também e comprar as skins que você tem aqui. Acho que a próxima que eu vou pegar vai ser o militar. Olha, chegou nova skin também, ó. Tem novas skins para os personagens. Eu tenho esses daqui. Eu vou jogar com esse daqui por causa que eu acho ele mais bonito, por causa que ele tem uma máscara de caveira mecânica que eu acho muito foda. E bom, aqui você é basicamente um arqueiro. Eu vou aumentar meu HP porque a porra vai ficar séria daqui a pouco. Temos aqui esses pontos aqui que seriam no agário, aquelas bolinhas ou DNA que você iria comer na massa. E quando você completa uma barra, você ganha uma habilidade para você escolher. As habilidades podem aparecer repetidas. Vou aumentar o meu range. Vai fazer com que eu atire uma velocidade maior. Ele tem dois analógicos, que é um pouquinho complicado. Isso aqui faz meu tiro se duplicar. Ótimo, já dá pra me caçar. Ótimo, peguei uma skill boa pra caramba. Agora eu posso jogar também um tiro pra trás. Isso é bom pra caso esteja cercado por vários inimigos, como aquilo ali. Tem áreas também que podem ter esses coraçõezinhos que são vida. Vou pegar mais um nível. Vou pegar isso aqui, porque eu não quero espada por agora, porque espada até é uma boa, mas eu tô atrás é mesmo da foice. A foice que é delicinha aqui no jogo. É, ó, aquele cara pegou a espada. Ele vai atrás de mim. Não, não faça isso, meu amigo. Povo mais hostil. Não tô querendo matar ninguém, estou querendo matar os monstros. Vou subir de nível logo. Pegar alguma habilidade que me faça acertar em todas as direções. Assim eu posso passar despreocupado por dentro de todos os meus inimigos, que eles vão morrendo aos poucos. Não faça isso, não. Joãozinho, não, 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 não. Eu morri. Que droga. Temos também os tesouros, que são o dinheiro que você vai pegando. Dá pra você assistir vídeo, mas eu não vou assistir vídeo porque eu tô gravando vídeo. Eu não vou ficar vendo propaganda de outras pessoas que não estão me dando dinheiro de verdade. Então, beleza. Partiu. Temos um minimapa ali em cima. Antes não tinha, agora tem. Porque o jogo vai ficando cada vez melhor, né? Cada atualização. Antigamente não tinha aquele minimapa. A primeira tentativa de tentar fazer gameplay desse jogo aqui no canal não tinha um minimapa. Ainda bem que é um. Não fiz a gameplay na época, porque agora tem, que é legal. Aquelas bolinhas um pouco maiores dão muito mais XP do que as bolinhas pequenas, então a prioridade é pegar aquelas.
Aí, ó. Viu? Tô secuzão comigo. Mas o sangramento é legal. Então, agora eu acertando meu inimigo, eu faço ele sangrar um pouco mais. Eu acho que é isso. Eu entendi isso. Esse que agora tá brincando com o Max. Isso que é legal, ele me faz ficar imune a dano causado por espada ou foice. Ou pelo menos receber menos dano dessas armas. Então é bom isso aqui pra mim. Que da última vez eu morri pra um cara que tava. Essa putagem. Agora eu tenho uma shuriken que roda em volta de mim de forma passiva. Ou seja, um dano extra passivo vai ficar em volta de mim. Não, sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Já era pra mim ter morrido se eu não tivesse com aquele power-up lá. Merda, morri. Além desse modo, ainda tem o modo de time, que também é legal. Vou mostrar aqui pra vocês. E propaganda. Voltar a tela de mais propaganda. Ok. Aqui tem o combate. Esse daqui é legal porque isso daqui é de time. Então você pode trocar a skin aqui. De acordo com o seu time, pra você ficar tudo igual. Beleza. É, pra mim veio. Sangramento. Ó, esse daqui, ó, já não é metralhadora. Aí vem metralhadora, metralhadora, show. Isso aqui vai me fazer upar mais rápido, que é bom também. Quero dar estrela ninja. Ah, o cara já pegou a foice. A foice é muita fera da putagem, por causa que a foice, ó, vai dar muito dano. Tá, vamos ver. Mais HP. Ok, mais HP. Show. Nossa, que cuzão, hein? Era uma lagadinha aqui. Ok, vamos lá. Bom, falta. Caraca, meu! Esse cara tá tomando muito dano e rápido. Também é mais complicado por causa que você está defendendo um time, então tem que ser ligeirão. O dano vai aumentar agora quando eu tiver um pouco a vida, fazendo assim tipo seja muito mais perigoso quando eu estiver morrendo. Nossa, mas eles estão me matando que eu não estou nem vendo. Eu preciso upar logo, eu preciso pegar essa experiência pra subir meus níveis. Eu acho que ainda tô nível baixo até. Vamos lá, vem alguma coisa boa. Ah, caramba.
É, pelo menos agora eu tenho muito mais HP. Eu também andar por aqui de boas. Caraca! Que chato. Nossa, meu. O cara dá um lagzinho e já acaba com a minha vida. Eu que tava com bastante vida, hein? Caramba. Agora tá mais complicado mesmo. Os caras já estão prestando mais atenção. Acabou. Fizeram 30 pontos. Receber. Então é o início do jogo. Bom, vamos à última aqui em duelo. Porque duelo é bem legalzinho. Então tá, basicamente. O jogo é. Agora. Ricochetei, legal. Isso é legal. Ah, matando também dá pra. Ah, isso daqui é legal. Vou colocar uma shuriken passiva. Ah, droga. HP up. HP up é bom pra mim, pelo menos. Bom, o fato é, eu preciso encontrar um poder legal. Para isso, a melhor coisa a fazer é caçar. Morre. Bom, pessoal, mas é isso. O jogo, ele é bem legal, dependendo da combinação que você faça, você pode ficar ainda mais forte. É, algumas combinações podem te deixar mega overpower. E tem como também ter várias armas, vários conjuntos que vai deixar muito massivo os golpes. É uma coisa que com o passar do tempo vai ficar tão OP esse personagem que vai ficar impossível ele ser derrotado. É, alguns modos vão te dar alguns busts já de cara. E caramba, aquele cara ali não vai dar pra derrotar assim tão fácil não. Sou nível 3, rapaz. Ele já tá um pouquinho tunado. Algumas habilidades também pode. É, melhorar você, ó. Isso daqui, ó. Agora eu tenho duas espadas, vai dois cortes mais rápidos. Aí, ó. Matei o cara. Agora eu posso colocar isso. Aí, ó, viu? Aí eu coloco isso daqui, ó.
Agora eu corto pra trás também. Moleque. O jogo é muito legal, muito divertido de você jogar com seus amigos. Também tem como você fazer amizades dentro do jogo, que é legal. Tem muita habilidade passiva e ativa. Você pode misturar. Ó, peguei o ímã, agora eu tô com negócio e eu faço esses preguinhos aqui por onde eu passo, que é bem legal. Porque como ele não tem marcação do que é seu, do que é dos outros, fica meio complicado saber. Ah, ele vai tentar me pegar, ó. Peguei o presente. Ah, perdi a espada. Eu posso recuperar aqui. Eu vou pegar mais aqui, ó. Agora eu jogo três. Quase consegui. Tome na jabiraca, trouxão. É. Vamos ver até onde que a gente vai agora, né? Porque nas últimas a gente morreu rápido demais. Já estamos em quinto já. Que maravilha. Já estamos em quinto. Eu nunca fiquei muito tempo em primeiro. Eu já fiquei em primeiro algumas vezes. Acho que se criasse uma versão para PC disso daqui, ia ser mais popular. Ah, agora meu tiro atravessa as paredes. Olha só que legal. Agora, ó, os caras ficam camperando. Dá pra acertar eles também. Maravilha, né não? Vamos ver se a gente acaba com a festinha de mais alguém. Tem habilidade também que dá pra você atravessar paredes. Ah, esse daqui que é devastador, olha só. Agora é só morte, champs. Só pura morte. Vai passar no meu caminho agora. Já tá muito louco isso aqui. Eu preciso encontrar os dragões. Matando também os dragões, ó. Isso daqui, ó. Também posso pegar muita experiência. Além de encontrar debuffs. A gente aumenta o alcance também, ó. Os meus tiros. Vixe, acabei pegando um martelo. Agora eu. Sou o Thor. Uma tormentada. Meu céu. Tem dragões também que são mais fortes que aqueles, claro. E bom, pessoal, foi isso. Quem gostou do jogo, vocês podem encontrar aí na Google Play, facinho. Tem propaganda desse também, toda hora aí nos outros jogos. Olha que legal, City Cash, legal. E o jogo é gratuito. O jogo é gratuito, o jogo é legal, então dá pra vocês jogarem pra caramba. Dá pra vocês também desbloquearem vários personagens. Esses daqui, ó. O próximo que eu quero liberar é esse daqui, ó. Militar. Quase que ele é legal. Tem muitos outros. Esse também vem com habilidades incluídas dentro dele, como a morte. A morte é bem legal, que ela já vem com a foice. E vem com atravessar paredes.
Mas se você comprar packs, ele já vem com esse daqui, ó, do Terminator, que ele já vem com a metralhadora. Os packs iniciantes é muito bom. Tem o Cavaleiro, que já vem com a aura de escudo em volta dele. Vem essa menininha aqui também, que ela vem com o imã, que é bem roubadinho para você começar com um personagem feminino. Eu acho que deixa meio trash. Também tem os Full Cash, que já vem com umas skins bem mais da hora. Só que são todos de cash, ou seja, você vai gastar grana aqui. Esse daqui vem com a versão Darkness do meu, Guerreiro do Futuro aqui, muito louco. Tem alguns aqui que até tem referências ao Batman do Futuro, a menina de mangá. Então o jogo é muito bom, é divertido e dá pra você se divertir com vários amigos. Jogabilidade simples. Power-ups legais, intensidade foda, vários modos de jogos e várias arenas. Ele não laga muito na internet, como vocês puderam ver. Só que meu computador, quando eu gravo com Camtasia, ele fica meio bosta. Mas o jogo é muito bom, então é isso. O veredito final é esse. Então, ó quem falou, ó quem vazou e fui.